Olá, meu povo! Então, vamos tentar iniciar uma série nova no canal, Digimon Story, Evolução Perdida. Ele é um jogo japonês de Digimon para Nintendo DS, infelizmente tem a tradução aí. Vamos tentar, né? Eu não sei, alguns jogos não funcionam direito no emulador, mas se der certo, tudo correr bem, a gente faz série. Começando um novo jogo, irá resetar os negócios de Wi-Fi. Eu não uso Wi-Fi. Era boy ou é girl? Oi, rosa. Nossa, que coisa errada. O menino é azul e a menina é rosa. Que coisa mais deprê. Eu queria saber qual que é o problema do Digimon e essas crianças que ficam com esses óculos de mergulho. Nossa, ele apaga de dois em dois? Não dá pra gente colocar o nosso nome aí, é por isso que é uma das coisas chatas de jogo japonês. Meu nome eu acho que tem... Meu nome tem 8 letras. A porcaria dos espaços para nome no negócio japonês só tem 6. Então o que, que a gente poderia chamar ele com 6 letras? É o nosso clássico bonito. Nossa, que porra! E não dá pra escrever. Ali diz que tem 6 letras, mas eu acho que tá de 12 em 2 as vogais. Olha lá, Olha lá, já pulou uma. Ah, que legal, o nome tem que ter 5 letras. Bonil. Bonil não vai. Pô, é mais podre ainda, cara. O que, que a gente pode chamar? Tá, como a gente não tem muita opção. Ele podia dar opção, né? No Pokémon ele te dá opção. Opções de nomes. Tá, já que não tem espaço aí, o carinha vai ser o escolhido. Neil. Então você é o garoto, seu nome é Neil? Não, meu nome não é Neil, mas vocês idiotas não deixam a gente colocar nomes maiores? Parabéns, você tem um nome. É o que? Ano novo? Ah, uma estrela tá dentro. Ué. É bem aquela visão do Digimon World 3. Ah, Neil, hora perfeita! Você viu aquilo? Você também te viu, certo? Certo? Alguma coisa aconteceu, um cabum daquele monte longe. Eu vi que esse jogo ele é bem chato num ponto, que o nome é a Evolução Perdida. Que a gente vai ter que se virar aqui pra conseguir liberar as evoluções. Parece que tem um painel que a gente tem que fazer, que é meio chatinho. Mas vamos ver. Eu lhe disse, eu não tava mentindo, Takuto. Bem, sabe, conhecendo você, Ryuriki, mas é claro que eu não ia acreditar.
Mas desde que o Neo viu e ele é o escolhido, eu acho que deve ser verdade. Mas não poderia ter sido apenas fragmentos dos fogos de artifício? Como eu disse, não, venha. Tem que acreditar em mim, Takuto. Fogos de artifício normalmente começam com um boom e terminam com um bang. O que eu vi era redondo, mais longo e terminou com ush. Eu não entendi uma palavra do que você disse. Você e sua imaginação, Hiroiki. Espere, esse foi? Ei, espera um minuto, Hiroiki. Irmãozão, onde é que você vai? Irmãozão, essa tampinha? Yui, você fica aqui com a Asuka. Eu não quero que você se perca. Eu vou chamar de Asuka, eu não vou falar de Asuka. Ei, agora, você não fica sempre se perdendo? Eu honestamente sinto por Yui, tendo um irmão tão bobo. Irmãozão, você não deveria ir sozinho. Onde o Hiroyuki foi? Ele saiu para algum lugar. Por que ele estava tão animado de qualquer jeito? Aparentemente, alguma coisa caiu no monte, de acordo com ele. Alguma coisa caiu? Eu me lembro dele escorregando e caindo no monte antes, mas... isso sempre acontece com meu irmãozão, quando ele fica animado. Cair em um penhasco é... ficar preso em um negócio. Derrubar as estátuas Jizo, ficar preso nas árvores. Alguma coisa realmente ruim vai acontecer com ele um dia. Ele realmente não é nada além de problema, não é? Ok, bem, há um milhão de coisas que eu preferia estar fazendo agora. Eu acho que eu deveria checá-lo. Ei! Hiroyuki! Irmãozão, cadê você? Caralho! Parece que o Hiroyuki não está por aqui, não é? Eu acho que ele realmente deve ter ido para aquele monte. Ei, Yui, espere por mim! Uou, está bem escuro para lá. Aquele Hiroyuki realmente é um causador de problemas. Irmãozão, tome cuidado, isso poderia ser perigoso. Ei, Hiroyuki, o que na Terra é isso? O que você quer dizer? Claramente uma estrela cadente. Não é? Não está certo, Neo? Sem chance, tenho certeza que é alguma coisa, mas... como pode estar tão animado numa situação assim? O que você quer dizer? Relaxa, Asuka. Apenas pense nas possibilidades. Você é a última pessoa que eu quero ouvir isso. Dinossauro, dinossauro, dinossauro. O que você está fazendo? Você realmente ficou louco? Não, eu acho que ele está fazendo um desejo agora. Meu irmão é completamente obcecado com dinossauros recentemente. Entendo, isso é porque ele estava tão animado sobre essa coisa toda. Caindo nos arbustos e negócio, agora ele tá caído por dinossauros. Bem, eu acho que poderíamos achar um fóssil ou dois por aqui. Mas a coisa viva respirando um dinossauro seria incrível. T-Rex, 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 Alossauro, Alossauro. Ei, seu desejo se tornar realidade, você não ia terminar se tornando um lanche para esses dinossauros? Mas isso não parece mais como uma espaçonave do que uma estrela? Oh, seria incrível também, incrível, aliens! Saiam, aliens! Espera, o que foi aquilo? Tenho certeza que eu escutei uma voz dos arbustos ali. Sempre tem que ser um Agumon, né? Ele queria um dinossauro. Oh, é um dinossauro! Tá brincando comigo. Olha, tem presas e garras e deve ser carnívoro. É incrível! Uma estrela... um desejo para a estrela realmente funciona. A única coisa que é incrível é como idiota você é. Por que você desejou por uma coisa assim?
Isso vai nos comer com certeza se chegar perto. Mas espera um minuto, isso não parece um pouco pequeno para um dinossauro? É bonitinho. Espere, Yui, tome cuidado, você pode morder. Prazer em conhecê-los. Meu nome é Agumon. Isso fala? Você viu um treinador em algum lugar por aqui? É... Eu já tô chocado que você fala, dinossauro. Deixa essa coisa de nos perguntar. Pode ser que poderia explicar pra nós o que realmente é um treinador? São humanos que nos criam Digimons. De acordo com o Digivice, um treinador deveria estar por aqui. Isso foi, o que você fará quando achar um treinador? Pedirei ele para me criar. Sem um treinador, o Digimon não pode ficar grande e forte. Isso é porque eu estou aqui, procurando por um treinador que possa me criar. Isso não parece como procurando por uma mãe? Para tal coisinha bonitinha, você com certeza é inteligente. Uou, aquela coisa acabou de abrir. Isso quer dizer alguma coisa está para sair? Ah, entendi agora. Isso deve ser o treinador que você estava falando mais cedo? Aqueles são treinadores sim, mas... Aqueles são pessoas ruins. Eu não estou procurando por alguém que seja assim. Que tal sairmos, deixamos os detalhes para depois? Desse jeito a gente vai ser visto. Todo mundo precisa se esconder. Ah, agora tem uma equipe Rocket dos Digimons. Então deveríamos provavelmente correr, não? Desista, Doz. Deixa essa nave. Se isso não vai funcionar, então na ponta e ficar preocupando com isso. Apenas rápido e tire o pod de fuga. Espera um momento, Uno. Não posso tirar isso imediatamente. Depois da explosão, os dados ficaram bagunçados. Bom negócio, mas... A porta da nave ainda está aberta, não está? Eu penso por quê. Como se eu soubesse, rápido e faço o que precisa fazer. Se nós continuarmos perdendo tempo aqui, não poderemos voltar. Três! Você me ouviu? O que você está fazendo por aí? Se você não se apressar e sair daqui, será deixado para trás, junto com aquele Digimon. Deixado para trás? Eles estão planejando deixar o Digimon aqui nesse mundo? Parece como três não vai sair. Que saco, tudo isso por um trabalho simples. Ei, Doz, vai derrube aquele Digimon em vez. Apenas jogue isso fora se quiser, isso não importa. Apesar de dizer que é um trabalho simples, você não quer fazer, não é? Tudo bem então, eu darei uma olhada enquanto o pote está desprendendo. No meu irmão, o que é aquilo? Poderia ser um alien? Eu sabia o tempo todo que essa coisa era uma espaçonave. Eu não disse isso desde o início? Temos que sair daqui. Venha, Neil. Você também, Agumon. Ei, nós realmente vamos sair daqui? Deixar aqui? Você não já saiu? Não aponta e ficar chorando sobre isso agora. Bem, eu acho que está bem. Esse lugar parece bom para um local. Escuro, úmido e parece bem vivo também. Vamos, Eno. Name, eu quero voltar com vocês. Não me deixe aqui, Name. Você prometeu que sempre estariam juntos no meio. Ei, Neil, eu imploro pra você. Aquele Digimon precisa de nossa ajuda. Então você poderia se tornar meu treinador? Pare, você não pode fazer isso, bandidos. Esse Digimon tá seguindo a gente o tempo todo. Por que você abandonaria seu Digimon? Vocês não são amigos? Se você deixar o Digimon aqui, isso causaria muito problema. Fique fora disso. Eu não tomo ordem de pirralhas. Você tem algum problema com isso? Bem, venha e veja o que acontece. Neil, está pronto? Então, esse é o seu treinador. Tem um treinador agora? Não é à toa que é tão corajoso. Está bem, se você, por algum milagre, conseguir nos derrotar, sairemos daqui sem nenhum problema. Ei, Neil, eu não tenho ninguém nesse mundo que eu possa chamar de amigo, ninguém que eu possa apoiar, nenhum lugar para ir, nenhum lugar para esconder. Apesar disso, você vai lutar junto comigo? Eu não vou lutar, você que se foda. Vamos lá. Eu sou o escolhido. Não se preocupe, Neil. Com você ao meu lado, tudo ficará bem. Eu escolho você como treinador por uma razão, depois de tudo.
gente só tem... Fogo, neném! Nós conseguimos, eu sabia que seria um grande treinador, Neil. Acreditava pensar que seríamos derrotados por um garoto. Que bobo. Que bagunça que nós nos metemos. Isso é porque eu odeio o mundo real. Você está bem, Neil? Voltando para te salvar. Como você gosta disso, aliens? Você não pode ver que não é desafio para nossa incrível força? Você prometeu que sairia se vencêssemos, não? Pega o Numemon com você e volte para o mundo digital. Agindo todo durão só porque você teve sorte. Você que estava falando grande por si mesmo. Apesar do que você disse, uma perda é uma perda. Não fique reclamando depois do fato. Ah, que seja. Numemon, quanto tempo você planeja ficar aí? Estamos indo. O tanto que eu esteja aqui nesse planeta, não é meio que eu permitirei vocês aliens fazer do seu jeito. Então, esse aqui é o monstro do espaço parece? Eu não pensei que parecia tão patético. Estou feliz que está seguro, Neil. Você não está machucado, está, irmão? Sinto por fugir e deixar vocês dois para trás. Ei, Neil, você e Agumon conseguiram derrotar o estranho monstro verde? A criatura é igual a mim, é um Digimon chamado Numemon. Está sempre sendo parceiro com aqueles bandidos no mundo digital. Então eu penso porque eles de repente tentaram abandoná-lo. Esse mundo digital é o planeta que você veio? Não é um planeta, mas um mundo totalmente diferente. É um mundo diferente? Irmão, o que você está fazendo? Tadinho, eu fiquei com pena do Numemon, ele pedindo para não deixarem ele, pô. Então, esse cara é a mesma criatura que Agumon? É perigoso de tocar, ainda está se mexendo. Não se preocupe, se alguma coisa acontecer, eu protejo você. Só que eles ficaram enrolando ali e vão embora sem o... Ih, mas pegou ele, as crianças também. E o Itakuto, o Ryuriki. Eu acho que ele vai ter que ir. Todo mundo vai ser levado pro Digimon. Neo, temos que ir na Diginave, rápido. Dois para teleportar, seu Spock. Hã? Onde estou? Isso aqui já deu pra ver. É a mesma pegada do Digimon... era Sol? É aquele lá que tinha o Apollo e a Luna, que a gente fez até a série no canal. Eu não lembro o nome do jogo. É o Digimon do Game Boy, do Nintendo DS. Só que esse aqui é uma versão japonesa e aqui parece que é mais complicado você ter as digievoluções. Se eu lembro corretamente, eu e os outros foram levados para uma nave estranha. Então, o que aconteceu depois disso? Esse lugar está me dando arrepios. Está escuro, úmido e fede também. Ah, alguma coisa melequenta me tocou. O que é isso? Pequeno, frio. Ah, mais do que um? Ei, Yui, Takuto, Ryuriki. Alguém aí, Neil? O que foi esse barulho agora? O que? O que está acontecendo? Ei, qual é? Qualquer um, diga alguma coisa. Emergência, prepare-se para o impacto. Ejeção da carga está para começar. O quê? Neil, ei, Neil! Não dá pra fazer nada, eu escutei nenhum traço de batida. Se não há batida, não vai dizer que uma coisa assim. Oh, você está acordado. Neil, você está bem? Esse mundo que nós Digimons vivemos é chamado Mundo Digital. Essa ilha é chamada de A Ponte do Norte, no continente Placa-Mãe. Vamos ver. Você lembra de estar na Diginave dos Bandidos? Eu escutei uma coisa sobre emergência, mas
a nave estava sob ataque por alguém? Eu não acho que estava sendo atacado. Eu acho que alguém pode ter apertado o botão de emergência da saída. Alguém? É, bem, é, quer dizer, o botão estava, era apenas tão tentador que estava pedindo para ser apertado. Realmente, era impossível apenas ignorá-lo. Vê um botão, qualquer um é tentado apertar, certo? Você não iria? Não iria? Totalmente iria, certo? Mas é claro que você é ocupado. O que está acontecendo com seu cérebro? Indo e fazendo coisas loucas assim, pense antes de agir. Bem, apenas eu acho que eu estava seguindo meu coração. Entendo, então como é. Então eu seguirei o meu também, irei agir com meus verdadeiros sentimentos. Ei, espera um minuto, seu cara, porque de repente mudou de tom. Eu sinto muito, eu entendo agora, então corta essa. Quando você diz que você seguirá seu coração, você tá pensando em me socar, não é? Ei, pessoal, alguma coisa que eu ainda preciso lhe dizer. O que é? É, veja, entendi. Agumão é o tipo que vê o botão e precisa apertar. Fica quieto? Sim, senhora. Desculpe, senhora. Primeiro, você sabe, nós não temos nossa própria diginave. O que quer dizer que será um tempo antes que você possa retornar para o seu mundo. Então como a gente veio... Como é que você veio para o nosso mundo? Eu me escondi na diginave dos bandidos. Mas não se preocupe, ficaremos bem, se apenas formos onde meus amigos estão. Então podemos achar uma diginave própria. Entendo, então vamos rápido encontrar com seus amigos. É, mas antes disso, escute-me por um segundo, ok? Há um lugar à frente aqui conhecido como Digibase. É onde meus amigos moram e é onde precisamos ir. Mas antes disso, há muitos Digimon selvagens nessa área. Se você se aproximar deles, eles não irão hesitar em atacá-lo. Realmente? Mas ficará bem, eu farei meu melhor para proteger vocês. Além disso, Neil é um grande treinador. Isso me lembra, Neil. Eu esqueci de te dar isso mais cedo. É chamado... é um símbolo que você se torna um treinador. É chamado Digivice. Obter o item chave Digivice. Quando você usar isso, apenas aperte o botão Start ou X. Uma vez que o Digivice se iniciar, você verá a tela de menu. Mais uma coisa, eu gostaria de perguntar a você, Neil. Quando um treinador reconhece um Digimon como seu parceiro, o treinador pode dar ao Digimon um nome. Então, eu gostaria que você pudesse me dar um apelido também. Ah, mas será que vai dar pra escrever alguma coisa aqui, pô? Ah, já deu pra ver que ele apaga de dois em dois, cara. Bahamut, o rei dos dragões. Eu gosto, obrigado, Nico. Pera um minuto, eu sinto que esqueci uma coisa importante. É o resto do povo. Ah, sobre isso, eu não mencionei antes, mas aqueles pequenos que vocês estavam juntos. É, onde está Yui e Takuto? Nós devemos ter nos separado durante a injeção. O quê? É, ficará tudo bem, podemos perguntar por aí na Digibase. Meus amigos podem achar um meio de encontrá-los. Mas esse lugar é perigoso, precisamos ir rápido para a Digibase. Certo, ok? Então agora eu posso andar? Eu posso andar. Eu tava em dúvida qual que era a Start. Nossa, o menu parece muito com o outro. Treinador novato. Local Cabo da Herança. Digimon que a gente tem, o Agumon. Por enquanto ele só pode entrar no nível 20. Sim, antes que algum ignorante pergunte, nossa, por que é que você conseguiu estar com nós? Eu tô metendo código, sim, eu não vou, já falei, vou meter código nos jogos, que me facilita, me ajuda.
Sunomon, ele pode conseguir um Gabumon com ele. Tem uma garra afiada, chama neném! Nossa, ele já foi pro nível 4. Até porque os códigos que eu tenho só funcionam pro Agumon. Esse jogo talvez seja uma pequena evolução do último jogo de Digimon que a gente tem aí, a série aí no canal. Ele só pode andar nesses espaços. Gabumon! Gabumon, ei Gabumon, o que tá errado? Qual é a corda? Esse não é lugar pra ficar perdendo tempo, é perigoso aqui. Gabumon! Ah, você não é Agumon, já faz um tempo desde que a última vez que eu te vi. Pensei que você saiu pra procurar um treinador. Eu fui pro mundo real e achei um. Apenas o que você tá fazendo aqui? Eu poderia estar perguntando a mesma coisa. Eu estava aqui olhando para as placas de inseto, mas eu de repente fui eletrocutado por alguma coisa. Não posso acreditar, eles levaram todas as minhas placas. Poderia ter sido o trabalho dos bandidos de novo? Hã? Se você somente foi atacado, então não poderia ter sido eles. Depois de tudo, estávamos com eles há pouco momento atrás. Deve ter sido um dos aliados ou alguma coisa. Não há ninguém mais que teria uma razão para roubar as placas de inseto. Ah, se me lembra, eu deveria apresentar vocês dois. Esse humano aqui do mundo real, ele é meu novo treinador. O nome dele é Neil. Ah, parabéns, finalmente encontrou um treinador. Sim, e Neil é o escolhido. Incrível treinador. Mesmo que nós não encontramos, ele destruiu aqueles bandidos. Ah, isso não é um feito simples, você realmente deve ter habilidade. Nós não tivemos nenhum treinador visitando há muito tempo. Tenho certeza que todo mundo ficará animado e dar as boas-vindas aqui. Ei, Gabumon, nós estamos indo para a Digibase, por que você não vem conosco? Quanto mais, melhor, certo? É verdade, tudo bem, vou me juntar a vocês. Grande, desde que você vai se juntar nessa equipe, porque Neil não te dá um nome. Depois de tudo, Neil pode se treinar nós dois, certo? Ô louco, já conseguimos nosso segundo Digimon assim, de boa? Gabumon, o que a gente pode chamar ele? Eu chamei outro de Bahamut. Ah! Eu vou nomear os meus principais aqui, tudo com o nome de invocações do Final Fantasy. Fenrir, ele é uma invocação de terra, apesar que seja um lobo na mitologia de gelo. Então, meu nome será Fenrir. Eu gostei, obrigado. Agora vamos seguir para a Digibase. O que apareceu escrito ali? Agora temos dois Digimons. Só que, como eu falei, os códigos só funcionam pro Agumon. Tem um Pokémon perdido ali. Ah, esse safado tinha que atacar o Gabumon. Chama neném! Ah,
Cara, o que que eles têm que atacar o Gabumon, cara? Aí, o Gabumon aumentou de nível. Caramba, o Gabumon tem o dobro da velocidade do... é o Terremon. Bem-vindo de volta, Gabumon. Estou feliz que você voltou em segurança e trouxe algum mon de volta com você. Eu fui pro mundo real. No caminho de volta, esbarrei com o Gabumon. Eu estava juntando placas que poderiam ser adicionadas à árvore de evolução, mas alguma coisa me atacou e terminou roubando elas de mim. Eu não consegui ver o rosto deles, mas tenho certeza que eram aqueles bandidos. Isso é terrível. Mas qual era o objetivo deles em roubar as placas? O único lugar que eles podem ser usados é na árvore, dentro da Digibase. Ô, Gumon, esses são... quem são os humanos com vocês? Eu encontrei eles no mundo real. Essa é a Asuka Hiryuki e esse é meu treinador, Neo, o escolhido. Ele pode nos ajudar, eles vieram nos ajudar. Isso é isso? Incrível? Não posso acreditar. Eu pensei que não havia mais treinadores aqui. Você realmente vai nos ajudar? Mas é claro, deixe conosco. Descanse conosco a bordo, vocês não tem nada com o que se preocupar. Lá vai você de novo, dizendo coisas sem pensar. Foi sua culpa que terminamos sendo ejetados daquela nave. Ei, você mencionou que os bandidos... Você sabe onde podemos achá-los? Ah, duas jovens crianças que podem estar com eles agora. Eles podem estar em algum lugar na Diginave. Mesmo quando a gente não quer ver eles, eles aparecem. Entretanto, não sabemos exatamente onde eles poderiam estar agora. Podemos retornar de base e fazer alguma investigação. Poderia nos ajudar a achar a Diginave. Se precisarmos viajar longe, essas crianças querem retornar para casa. Precisaremos de uma Diginave. Eu entendo, irei procurar por isso também. Mas por agora, todo mundo sinta-se livre para descansar na Digibase, tudo bem? Todo mundo bem-vindo à nossa Digibase. E hoje já temos cama, quarto e tudo arrumado. Ei, Lopimon, o servidor ainda está inacessível. Eu tenho umas coisas que eu preciso realmente olhar. Recentemente o servidor estava em condições ruins. Gatomon tem... eu quero um Gatomon, eu quero um Anjomon. Mas não sabemos a causa ainda. Só que infelizmente algumas digievoluções a gente só vai conseguir fazendo essas placas que eles mencionaram. Bom dia, Neo. Você dormiu bem? Asuka e Hiryuki já acordaram. Eles estão esperando a entrada. Podem encontrar com eles lá? Eu fiz uma investigação e tenho uma coisa a relatar. Ele tá indo sozinho. Renamon, você está atrasado, Neo. Estamos super entediados. Bom dia, Neo. Você ouviu as boas notícias? Encontramos uma Diginave que parece utilizável. Não está longe daqui, um lugar chamado Pradaria Pet. Isso, apesar que está bem perto, não é um lugar que a gente normalmente vai, devido a muitos Digimons assustadores que ficam por lá. Tenho certeza que eles ficarão bem. Depois de tudo, Agumon disse mais cedo que Neo é um treinador habilidoso, derrotando aqueles bandidos. Aqui ela tá magrela, eu gosto mais lá no Digimon World 3, que ela é baixinha e redondinha. Sem mencionar que os Digimons naquela área são pacíficos. Com a experiência que eles têm, eu acho que ficarão bem. O legal é que o Gatomon é maior do que o Renamon. Sobre a Diginave na pradaria, parece que a nave foi encontrada e trazida, levada lá por Sukamon. Eles decidiram usar para um teste de voo e terminaram batendo. Descanse em paz. É tudo além de esquecido desde então. A nave bateu, então o que aconteceu com os passageiros? Eles ainda estão tão vivos quanto sempre. Eles estão andando lá fora da Digibase. Por que não tenta falar com eles alguma hora? Ei, Terremon, você descobriu alguma coisa sobre os bandidos?
Isso é, bem, você vê. É, por causa que eles têm aliados lá, parece que há uma ilha perto chamada Ponte do Sul. Infelizmente, a nossa terra da Ponte do Norte não está conectada a ela. O único caminho de alcançar a Ponte do Sul é usando uma nave, ou um navio. Então, uma diginave realmente é necessária. É um outro problema que teremos em mão, eu acho. Esse é o espírito, Açúcar. Com essa atitude, tenho certeza que tudo ficará bem no final. Não age como se fosse meu problema somente. Quando nós conseguimos achar essa diginave, eu vou levar você... Quê? Pra uma daquelas cabeças de sereia? Parece com o Digilab, não está pronto ainda. Calumon vai dar uma olhada final, então demorará um pouco antes que possa usar. E eu pensei que já seria bom pra ir, esse é muito ruim. Finalmente temos um treinador de verdade aqui também. Eu realmente queria pedir você pra fazer umas coisas que os treinadores fariam. Eu escutei você dizendo que encontrar uma diginave é na pradaria, não é longe daqui. Vamos rápido e achá-la. É, deveríamos dar uma olhada, mas espera, eu tenho uma pergunta. Mesmo se a gente achar, como a gente vai trazer de volta? Isso não é problema, se você der uma olhada no device do Neil, o que precisa fazer é colocar um endereço da diginave nele. Então poderemos trazer os dados de volta para a digibase. Boa sorte, Neil! Ah, eu quero a Renamon também. Mas tá aí, meu povo, esse foi o nosso primeiro episódio aí de Digimon Story, a Evolução Perdida. Nova série no canal aí, é um jogo, ele é um jogo japonês, não tem versão, ele não, tem, não foi lançado no ocidente. Aí, mas por sorte você acha fácil ele com tradução de fãs. Então, começando a jornada do Neil, o escolhido que não pode ter nome grande. É, encontramos Agumon e agora temos uma equipe Rocket dos Digimons aí também. Já temos agora o que todo mundo sempre quer, né? O Agumon e o Gabumon. E agora a gente precisa achar uma nave para encontrar o resto da equipe que está junto com os bandidos. Mas a gente vai lá para a pradaria procurar essa nave no próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!